Está gostando desse nosso vídeo? Clique agora no like. Ficamos muito felizes em saber que você gostou. Os animais herbívoros são aqueles que se alimentam de plantas, frutas, folhas ou sementes. Alguns exemplos desses animais são o boi, a vaca, o cavalo, o hipopótamo, a girafa, a zebra, entre muitos outros. Os hipopótamos se alimentam da vegetação existente nas margens dos rios e lagos onde habitam, e os frutos também são apreciados pelos grandões. Os elefantes são animais de grande porte que comem, em média, 150 quilos de grama, folhas, ervas, raízes e frutos por dia. Os coelhos são conhecidos por adorarem cenouras e têm como base alimentar as verduras para manter a saúde e o bem-estar. A vaca se alimenta principalmente de pastagem, capim picado e feno. O pescoço comprido da girafa favorece seus hábitos alimentares,
sendo basicamente folhas e sementes das árvores. As cabras se alimentam no início da manhã para aproveitar o fato de que as folhas e as flores estão molhadas de orvalho. O urso panda possui uma dieta vegetariana, sendo o bambu o seu principal alimento. Se você é um dos amantes do mundo animal e gostou desse nosso vídeo, deixe seu like e se junte agora à nossa família de amantes dos animais. Não é inscrito ainda? Não esqueça de se inscrever para não perder os novos vídeos. Obrigada e até a próxima!